motorzão. Eu não tenho como andar num BYD, mano. Vai me desculpar, mas carro elétrico não dá, velho. Não, fala a verdade. Apesar que é o seguinte, viu, cara? Todos os carros elétricos que eu andei é animal, viu? São maneiros, mas, pô, esse ronco, Não, né? é o ronco, É visceral, né, Não, eu mano? concordo com você também. Mas assim, os carros elétricos, você pega os carros top elétricos assim, os carros tem uma potência de andar, é forte. Nós já vamos virar ali, já vai acabar o trânsito. Vai, gordinho. Olha que peitinho bonito. Seu boneco. E o carinha no começo não ficava bravo que você imitava ele, mano? Cara, eu achava que ele não curtia